Completado um ano da instalação da Comissão Parlamentar de Inquérito da Covid no Senado Federal, Augusto Aras, o bajulador-geral da República, PGR, nada fez para apurar as graves denúncias dos crimes que resultaram em mais de 660 mil mortes no Brasil. O negacionista Jair Bolsonaro e outros denunciados pela CPI seguem impunes. O sinistro procurador-geral da República é cúmplice desse genocídio. Conforme aponta a reportagem da Folha deste sábado, dia 16, Augusto Aras conseguiu evitar a responsabilização judicial das pessoas indiciadas no relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito, ao mesmo tempo em que uma parte delas já se articula para disputar as eleições de 2022. O destino preferencial dela foi o PL, o partido do presidente Jair Bolsonaro. Na PGR, encarregada de processar criminalmente o mandatário, ministros e parlamentares, as conclusões da CPI estão há quase um semestre em fase preliminar de apuração, apesar do volume de dados disponibilizado ao órgão, relata a matéria. As investigações seguem em outras instâncias, mas foram engavetadas pelo sinistro Augusto Aras. A cumplicidade com os criminosos do procurador-geral gerou inúmeras críticas de parlamentares e até de ministros do Supremo Tribunal Federal. Decisões recentes de Alexandre de Moraes e de Rosa Weber contrariaram os pedidos de arquivamento de investigações solicitadas pela PGR, o que não é comum na história do país. Aspas, contra a vontade do procurador-geral, Moraes mandou abrir inquérito sobre a falsa associação que Bolsonaro fez entre a vacinação contra a Covid-19 e a AIDS durante uma live na internet. Na mesma semana, o procurador-geral foi barrado por Rosa Weber, que manteve o inquérito sobre a prevaricação de Bolsonaro na compra da vacina indiana Covaxin. Apesar da pressão de setores da sociedade e dos embates com outras instâncias, como o STF, o bajulador-geral segue garantindo a impunidade para todos os denunciados na CPI do genocídio. O fascista Jair Bolsonaro volta a ameaçar a democracia com a sua candidatura à reeleição. O general Braga Neto, outro incriminado, deve ser o candidato a vice na chapa do capetão. Já o general Eduardo Pazuello, o ex-ministro da Saúde culpado por milhares de mortes, o craque em logística, disputará uma vaga na Câmara Federal. Também acusados de responsabilidade na crise da Covid, a médica Nisi Yamaguchi e a servidora pública Maiara Pinheiro, conhecida como Capitã Cloroquina, também fazem planos de se enveredar na política, de serem candidatas. Ou seja, Aras está garantindo a impunidade dessas pessoas, que agora se lançam para tentar um mandato e se proteger mais ainda. Lamentável a postura do bajulador-geral da República.